fazer uma pesca diferente. Como tinha dito, vamos abordar outra espécie. Vamos pescar bordalos ou burritos, como são conhecidos em algumas zonas. Para isso, o que é que nós vamos precisar? Um anzol número 18, quer dizer, pequenininho, um chumezinho, meia grama, uma boia. Vamos iscar com hastico. Vamos deixar assim. E é isto, simples. Vamos ver se temos sorte. Para passar o tempo, vamos aproveitar.
pessoal, está feito. Espero que tenham gostado. Não é assim uma pesca muito de andar a correr, é mais calminha, mas para passar o tempo, quem tiver família e pequeninos, sítio bom para fazer um piquenique e aproveitar. Anzolzinho número 18, chumbo, boia e esticou. Fácil, dá para passar o tempinho, apanhar uns peixinhos e apreciar a paisagem. Espero que tenham gostado. Força, até à próxima.